Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives. Desculpa aqui um pouquinho o atraso para quem já entrou primeiro aqui no Facebook, número 3. Estava terminando só de configurar. Hoje, dia 8 de setembro, né? Após o nosso feriado da Semana da Pátria, do 7 de setembro, que foi ontem, caiu numa segunda-feira, por volta de 21 horas e 5 minutos aqui em Manaus. Eu coloquei aqui na chamada da nossa live a oportunidade de eu falar um pouco desse final de semana, que foi uma viagem que eu fiz para o sul do Amazonas, né? A região de Humaitá e Lábrea. E ao mesmo tempo também falar um pouco das eleições que estão se aproximando, as convenções partidárias que estão ocorrendo nesses dias, né? Falta aproximadamente uma semana e um dia, 8 dias para o término das convenções partidárias. Já expliquei anteriormente em outros vídeos o que são as convenções partidárias, que é o período, né, o intervalo de tempo que os partidos têm para fechar, né, definir as suas chapas eleitorais, as suas chapas de prefeitos e vereadores e suas coligações, alianças. E principalmente a chapa de vereador, porque com o término da coligação entre partidos para vereadores, não tem mais aquela coisa de se juntar dois, três partidos para lançar uma chapa de vereadores, de candidatos proporcionais. Então, cada partido tem que ter a sua chapa fechada de vereadores. Para prefeito e vice-prefeito ainda podem ocorrer coligações e alianças. Então, vou falar um pouquinho em que pé está, né? Que estão as convenções partidárias em alguns partidos que eu sei aqui do Amazonas, em especial do meu partido. Bom, primeiro eu vou falar da viagem que eu fui. Vocês já devem ter visto nas minhas redes sociais, fiz algumas publicações, vídeos, fotos, desabafo, né, como eu falei, né, indignação em relação à nossa famosa, famigerada, né, e muito importante também para o nosso estado, para o Amazonas, BR-319, a famosa BR-319, rodovia federal, que interliga o nosso estado, o Amazonas, ao resto do Brasil. Ela interliga exatamente a nossa capital, Manaus, lógico, atravessando o rio Amazonas, chegando em Careiro da Várzea, né? Seria o município mais de ligação aqui. O último município, né, o final da BR-319, descendo ao sul, indo para o sul ao longo dela, paralelamente ao Rio Madeira, passando por Manicoré, não diretamente passando, mas nas proximidades, Manaquiri, Careiro Castanho, Manicoré, e chegando até em Humaitá, 700 quilômetros de estrada de vital importância para o nosso estado. Péssimo estado de conservação. Rodovia não pavimentada, uma rodovia que já tem quase 50 anos e que a gente verificou. Eu sempre tive vontade de fazer essa viagem. A gente ouve muito falar, BR-319, a BR. Eu trabalho no grupamento de engenharia do Exército, que é uma unidade diretamente voltada para obras de cooperação, obras de construção. Pontes, estradas, aeroportos, principalmente a questão rodoviária, a questão das estradas. E a gente conhece o histórico da engenharia de construção do Exército na abertura das estradas e assim vai. Então a BR-319 ela é de vital importância para o nosso estado. E a gente sempre ouve falar e fazia questão de poder ver in loco a situação da estrada. Eu fui nessa viagem, nessa comitiva, em função da eleição do meu amigo, do Machadão, né, o engenheiro Cláudio Machado, para presidente do CREA. Como vocês sabem, né, acompanham minhas redes sociais, eu venho participando da campanha dele. Fomos fazer, reuniões, visitas, eventos com engenheiros no sul do estado, na região, né, nos municípios de Humaitá e Lábrea. Lábrea também tivemos a oportunidade de percorrer os últimos 200 quilômetros da BR-230, que é a Transamazônica, outra rodovia muito famosa e que também tem problemas sérios de conservação e de
capacidade, né, de tráfego, segurança, qualidade da rodovia. Vimos in loco também a questão da BR-319 e também a BR-230, indo de Humaitá até Lábrea. Então, essa viagem foi muito importante, porque eu pude perceber e ver também que trabalhos estão sendo feitos nessa região, trabalhos de conservação, de recuperação, de ponte, de trechos críticos, de atoleiros. E fiquei sabendo, pelo que eu acompanho também nas redes sociais e publicações, que o governo federal, através do Ministério da Infraestrutura, através do ministro Capitão Tarcísio, tem como prioridade, tem como missão, pode-se dizer assim, a pavimentação por inteiro da BR-319. Eu falei da questão do trecho Manaus-Humaitá, porque é o um trecho complicado, são 700 quilômetros. Mas a BR-319 ela vai até Porto Velho, a outra capital do estado de Rondônia. São mais 180 quilômetros até Porto Velho. Aí sim, esse trecho em bom estado. Não cheguei a percorrer esse trecho dessa vez, mas já percorri esse trecho em outras oportunidades, inclusive em 2018, quando eu estava fazendo a campanha para deputado estadual. Até porque, meus amigos e amigas, na minha campanha de deputado estadual em 2018, eu sempre procurava explorar, explicar que como engenheiro militar, engenheiro civil e ao mesmo tempo deputado estadual, um dos meus maiores interesses era isso, era esse, poder atuar nas questões de conservação das nossas rodovias estaduais, as nossas AM e, se fosse possível, também nas rodovias federais, nas nossas BRs. No nosso Amazonas, nós temos poucas rodovias, tanto estaduais quanto federais. As mais conhecidas são a BR-319, a BR-174, agora posso ter me dado uma falha aqui, que vai até Boa Vista, né? Temos a famosa BR de São Gabriel da Cachoeira, Cucuí, que também encontra-se em um estado péssimo de conservação. São estradas que foram abertas na época do regime militar e que, ao longo dos anos, não conseguiram permanecer em um estado mínimo de traficabilidade. Então, isso que foi muito importante. Eu fiz questão de ir nessa viagem agora, aproveitar essa oportunidade de ver in loco a situação dessa estrada, da BR-319. Eu sei que a minha campanha é de vereador. Alguém vai perguntar aqui já já: "Mas, Major, você é candidato a vereador, como é que você quer atuar na BR-319?" Realmente, a meu amigo e minha amiga que estiver observando isso, eu não estou prometendo, eu não sou leviano, não estou prometendo que a minha campanha de vereador eu vou resolver, ou vou executar, ou vou atuar, ou vou fazer o que for para recuperar a BR. Não é assim que funciona. Quem falar isso para vocês está mentindo, não é isso. Mas como um parlamentar da cidade de Manaus, um vereador diretamente ligado à prefeitura de Manaus e diretamente ligado aos interesses do cidadão manauara, que com certeza esses nossos interesses como cidadãos manauara passam pela questão da BR-319, aí sim nós como vereadores temos como atuar no interesse do cidadão manauara, que é do interesse da população de Manaus a questão da BR-319, a recuperação, a pavimentação, a trafegabilidade, a segurança, a facilitação logística, o acesso, tudo isso que o custo do frete que vai reduzir, os produtos, o tempo de frete que vai reduzir com esses 700 quilômetros. É 800, né? Se for contar até Porto Velho, esses 800 quilômetros até Porto Velho, em condições de ligar o nosso estado, a nossa capital Manaus, à capital Porto Velho, ao estado de Rondônia. Então, a questão da BR-319, ela está acima das questões somente de vereador, de deputado estadual ou de deputado federal. É uma questão de estado do Amazonas, é interesse das nossas cidades, nossos municípios que margeiam a BR, Humaitá, Lábrea, Beruri, Manaquiri, Careiro da Castanho, Manicoré, são os que eu estou recordando aqui agora. Todos esses municípios, inclusive a nossa capital Manaus, inclusive os municípios ao redor da capital Manaus, Manacapuru, Novo Airão,
Iranduba, Presidente Figueiredo, todos os nossos municípios aqui na região da metropolitana da Grande Manaus, temos interesses diretos e clamamos ao presidente Bolsonaro, ao ministro Capitão Tarcísio, deem a devida atenção para a nossa rodovia BR-319. Prossigam nos trabalhos de pavimentação. A gente sabe que está andando, a gente acompanha. Licitações estão sendo feitas. Eu vi em loco máquinas trabalhando. Eu vi trechos, como é que se diz, minimizados, né, no problema do atoleiro, com lançamento de brita, de pedra, de compactação. Sabemos das dificuldades ambientais, do problema do entravamento, né, do ecoterrorismo, né, dos problemas de estudos de viabilidade, dos embargos, dos interesses que são contrariados com a pavimentação da BR-319. Então, eu, como um cidadão que mora em Manaus, que tem interesse de participar aqui da política da minha cidade, um militar, um engenheiro, um cidadão que paga os seus impostos, tenho interesse, clamo pela pavimentação dessa rodovia. E tenho certeza que os meus apoiadores e seguidores também pensam assim. Não podemos hoje, no ano de 2020, no século XXI já, 20 anos se passando do século XXI, uma rodovia que foi construída nos anos 70, quase 50 anos atrás, e permanecer nesse estado de precariedade, de insegurança. Eu, nessa viagem que eu fiz, nós quase sofremos acidentes. Quase pegamos de frente com uma moto, quase saímos da pista por perder a estabilidade da picape, caímos em muito buraco, ar-condicionado do carro quebrou porque era tanta poeira que entupia o filtro do ar. A gente sabemos de colegas que perderam pneu na estrada, que rasgou o pneu de picape. Vimos ali gente parada no prego, quebrado. Passamos por um carro que tinha uma pedra furado, o cárter, né, de óleo, o carro estava no prego também. Então nós vimos, sentimos in loco essa dificuldade. E então é isso que eu gostaria de reforçar nessa live. Esse assunto, BR-319, é de fundamental importância, necessidade, vital necessidade para a integração do nosso estado, integração da nossa capital, Manaus, ao resto do país. Imaginem os senhores, meus amigos e amigas, apoiadores, futuros eleitores, quem sabe, a gente ter uma estrada com qualidade. Até mesmo a questão do turismo pode ser mais explorada ao longo dessa rodovia. Questões de desenvolvimento de municípios, crescimento, transporte, produção, escoar a produção, a questão do extrativismo mineral, da produção agrícola, produção pecuária. A gente sabe que o sul do Amazonas é muito forte nessa questão pecuária, na produção de carne, e nós temos aí hoje, ano de 2020, uma rodovia ainda não pavimentada, uma rodovia federal, uma BR, uma rodovia que liga o estado do Amazonas ao resto do país. Então, esse é o meu clamor, esse é o meu pedido. Eu sei, eu confio no governo Bolsonaro, eu confio nas pessoas que estão lá, né, ligadas ao Ministério da Infraestrutura, ao Capitão Tarcísio, às superintendências do DENIT, ao diretor-geral do DENIT. Sei que tem muitos militares lá, muitos militares que conhecem a realidade aqui da Amazônia, do nosso estado do Amazonas. O próprio Capitão Tarcísio já serviu aqui em Manaus, no Grupamento de Engenharia, sabem da nossa realidade, da nossa dificuldade, da nossa falta de ligação com o resto do país. Então, meus amigos e amigas, essa é a mensagem que eu queria passar para vocês. Vocês viram vídeos aí, tem vídeos publicados na minha rede social, filmando, né, a condição da estrada, a gente falando, né, explicando algumas questões, mas eu falo para vocês, falo com toda a certeza e propriedade. In loco, você lá, você dirige 400 quilômetros sem não ter nenhum posto de gasolina, dois ou três, né? Não digo nem restaurante, é um ponto de apoio ali, muito simples, muito rasteiro, muito muito básico, pelo menos para a pessoa parar e tomar uma água, pegando balsa ainda no Igapó. A gente hoje, nos dias de hoje, ainda tem que viver esse tipo de situação. O Amazonas é um estado importante, é um estado rico, é um estado grandioso. E nós não podemos viver nessa situação de isolamento, nessa situação de precariedade na nossa BR-319. Então, vocês que são meus apoiadores, seguidores,
que acreditam no nosso trabalho, que confiam nas nossas intenções, saibam que vocês vão ter, no âmbito municipal, ali, construindo tijolinho, tijolinho municipal, na Câmara Municipal de Vereador, um apoiador das questões da BR-319. Um engenheiro, um profissional, um militar que conhece tecnicamente as questões rodoviárias e conheci in loco, pessoalmente. Fui lá, rodei, dirigi lá naquela rodovia. Posso dizer que eu conheço. Posso dizer que eu conheço o tamanho do problema e vi que o problema é grande ali, muito grande. Fiquei surpreso, fiquei chocado, como eu botei no meu vídeo, né? Desabafei, fiz um desabafo, fiz uma reclamação. E eu tenho certeza que muitos aqui que me assistem, que já também já fizeram esse trajeto, já rodaram, já viram, já sentiram, e também tem essa necessidade da pavimentação da BR-319. Bom, então sobre BR-319, vou encerrar por aqui. Falei muito, falei mais do que vi, do que li, do que ouvi, porque era a mensagem que eu queria passar para vocês. Vou dar uma olhada rápida aqui agora em algumas mensagens. Qual o assunto de hoje? A Elis está perguntando, eu já falei. Ivo de Lima, por que o Machadão para presidente do CREA? Pô, essa pergunta é muito fácil de responder, né? Porque só vou lhe dizer uma mensagem, uma frase de Platão. Se os bons não participam, os maus tomam conta. É mais ou menos isso que acontece no CREA. Ivo de Lima também, essa de Cucuí é muito ruim mesmo. Se não me falha a memória, é a BR-307 lá em Cucuí. Eu já fui também já lá em Cucuí. Moisés Cunha, boa noite. Estratégia e logística andam juntos, é verdade. O Max Loureiro está falando, concordo com você. José Alves, boa noite, também aqui. José Alves está com a gente. Doutor Portilho está falando aqui também. Não podemos entregar o Amazonas em políticos tradicionais. Conheço o Major Ruzi, sei da sua competência como engenheiro militar. Muito obrigado, meu amigo. Doutor Portilho, Ivana Batista está aqui com a gente. Falta estrutura, Manaus ainda precisa crescer e muito, concordo também. Bom, 174 é correto, foi o que eu falei ali, né? Eu acho, posso ter me enganado. Bom, para finalizar a nossa live de hoje, eu vou falar um pouco agora sobre o momento das eleições, né? Como todo mundo sabe, as eleições estão cada vez se aproximando mais. As nossas mensagens aqui são sempre voltadas de cunho eleitoral, não é segredo para ninguém que eu sou pré-candidato a vereador de Manaus, né? Queria muito poder falar o meu número aqui para vocês. Eu já tenho o meu número definido, mas eu não posso. Mas eu estou aqui me segurando. A partir de 26 de setembro, poderei falar o número. As convenções do meu partido estão marcadas para o dia 15 agora de setembro. O PSL, né, o partido que eu venho como candidato. Os partidos, todos os diversos partidos, ainda estão em fase de convenções, definindo chapas de prefeito, vice-prefeito. Esse período se estende até o dia 16 de setembro, a data limite. Então teremos ainda novidades, né, nesse período de 16 de setembro. E o que eu posso dizer é isso, é que eu tô com a minha candidatura fechada, definida, o meu número definido, né? A plataforma eleitoral é a mesma de 2018, a minha proposta, lógico, agora a gente está falando de âmbito municipal, né? Mas a minha ideia, meus posicionamentos, o meu alinhamento com o presidente Bolsonaro, o meu alinhamento com a direita, com princípios conservadores, com princípios nacionalistas, tudo isso que vocês conhecem, que vocês me acompanham nas redes sociais, saibam que continua sendo a minha plataforma eleitoral. Como eu costumo dizer, fechado com Bolsonaro, até onde ele quiser. E desde 1998, que foi a primeira vez que eu votei no Bolsonaro, quando meu título ainda era do Rio de Janeiro. Outra questão que eu vou falar para vocês, eu estou com uma viagem marcada também para Brasília, dia 21 de setembro, daqui a uma semana e meia, mais ou menos, aonde eu vou passar uma semana lá participando de reuniões, de eventos, encontrando lideranças, fazendo material, tentando levar o máximo possível das nossas ideias, nossas propostas para Brasília e para nossas lideranças também no âmbito federal, que a gente tem lá, seja dos deputados, ministros, e o próprio presidente Bolsonaro, né? Se o presidente que estiver vendo esse vídeo ou ver uma hora esse vídeo, saiba que eu estarei em Brasília e gostaria muito de novamente falar com o senhor. Seria uma honra e satisfação. Modéstia à parte, se um dia esse vídeo chegar,
ao presidente, saiba que 21 de setembro estaremos em Brasília até o dia 26 de setembro. Mas a confiança e o trabalho do presidente Bolsonaro, isso a gente tem total tranquilidade. O Bolsonaro me apoiou em 2018, né, na minha candidatura a deputado estadual, me apoiou diretamente, todo mundo sabe. Conversei com ele, fui em Brasília, ele me apoiou. Na época ele ainda estava no PSL, e eu tenho certeza que o. Eu tenho uma total certeza e tranquilidade pela nossa formação, pelo nosso caráter, que eu continuo tendo o apoio dele para vereador, né? E quem me acompanha sabe disso, sabe que eu sou, minhas pautas, os meus posicionamentos, a minha maneira de agir, de pensar é 100% alinhada com o Bolsonaro. Bom, meus amigos, tive uma reunião agora à noite também, lá no Comitê do Machadão, então eu tenho algumas coisas para resolver aqui ainda. Gostaria de encerrar essa live um pouco mais cedo. Agradecer a participação de todos. Saibam que as minhas preocupações pelo estado do Amazonas são muito sérias nas questões de infraestrutura e logística. Eu, como engenheiro militar, como engenheiro civil, engenheiro eletricista, não posso me, como é que se pode dizer assim, não deixar de atentar para essas questões de infraestrutura, essas questões de logística, essas questões de desenvolvimento regional. Muito, muito parte da minha bandeira, da minha causa, essa questão de desenvolvimento regional, principalmente nas questões rodoviárias, de rodovias, estradas, questões de pontes, portos, tudo que possa trazer desenvolvimento, aeroportos. Saibam disso, saibam que vocês têm um candidato para vereador, pré-candidato, né, para vereador, que é 100% preocupado com as questões de infraestrutura e desenvolvimento na nossa cidade, no nosso estado e também no nosso país. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Um bom prosseguimento da semana, né? Posso até chamar de início de semana, porque ontem foi feriado. E a gente vai falando novamente. Amanhã eu vou abrir uma outra live, vou retomar as lives dessa semana. Fiquei alguns dias afastado por essas questões da viagem e a gente vai retomar com força total essa semana, tá bom? Fiquem com Deus. Uma boa noite. Até a próxima. Selva!